Gatos podem fazer bem para quem tem autismo, ChatGPT respondeu. Comente como é ou como foi sua experiência com pets. Você já perdeu um pet? Conte sua história. Você já parou para pensar que talvez o que seu filho precisa não é de mais uma distração na tela, nem de mais brinquedos caros. Talvez o que ele precise é de um amigo, um companheiro silencioso, carinhoso, leal, um gato. Hoje, vamos falar sobre algo que vai muito além de fofura e miados. Vamos falar de sentimentos, conexão e de como um gato pode mudar a vida de uma criança para sempre. Mas também de cuidados importantes que os pais precisam entender antes de tomar essa decisão. Gatos têm uma sensibilidade especial. Eles percebem quando algo não está bem. Mesmo sem falar, eles confortam. Para uma criança tímida, que sente medo, solidão ou ansiedade, um gato pode ser um refúgio. Existem histórias reais de crianças com autismo que desenvolveram melhor sua comunicação e interação depois de ganhar um gato. Esses pequenos seres têm o dom de ensinar empatia, paciência e carinho sem exigir palavras. Quando uma criança ganha um gato, ela não ganha só um animal. Ela ganha uma missão. Ela aprende a cuidar, alimentar, limpar, brincar, observar. Isso a ensina sobre comprometimento, sobre pensar no outro. E principalmente, sobre amar sem esperar algo em troca. Esse aprendizado, que parece simples, é uma base poderosa para a formação emocional de qualquer ser humano. Muitos acham que gatos são frios, mas quem tem um gato sabe. Eles criam laços profundos, principalmente com crianças. Eles seguem, dormem perto, esperam na porta, ronronam ao lado. São fiéis de um jeito silencioso, mas real. Pergunte a uma criança que perdeu seu gato, ela nunca esquece. Claro que nem tudo são flores, e responsabilidade começa com informação. Alergias. Antes de levar um gato para casa, verifique se seu filho tem algum histórico alérgico. Idade da criança. Crianças muito pequenas devem ser sempre supervisionadas. Higiene. Ensine desde cedo sobre lavar as mãos após brincar com o animal. Veterinário. Gatos precisam de acompanhamento médico, vacinas e cuidados. Não negligencie esses pontos. O amor é lindo, mas precisa ser saudável. Muitos pais acham que um gato é apenas uma distração, mas quem vive a experiência sabe que é muito mais. Um gato pode ajudar uma criança a lidar com perdas, a se acalmar, a dormir melhor. Pode ser o primeiro grande amor da vida dela. E às vezes, o mais verdadeiro. Eles não julgam, não cobram, não se afastam quando estamos mal. Estão ali, deitado perto, oferecendo presença. Pesquisas mostram que crianças que convivem com gatos ou cães desenvolvem menos estresse e mais empatia. Elas têm mais facilidade para criar vínculos e lidar com emoções. Um gato pode ser o antídoto para a solidão, o medo e até para a hiperatividade. Num mundo onde tudo é corrido, onde pais estão cansados e crianças ansiosas, talvez um gato seja o que Prepare o falta. coração. Ter um pet é como abrir as portas da alma para um tipo de amor que o mundo não ensina, mas que a vida entrega como presente silencioso, puro e incondicional. É acordar com olhos que brilham só porque você existe. É ter companhia nos dias de sol e principalmente nos dias de tempestade. É saber que, mesmo nos momentos em que tudo parece desabar, existe um ser que não se importa com suas falhas, que não exige nada além de sua presença. Viver com um pet é encontrar nos gestos simples um rabo abanando, um miado carinhoso, um olhar fixo e sincero, uma força capaz de curar feridas invisíveis, dores que nem sempre conseguimos explicar. Eles não falam, mas dizem tudo. Não julgam, apenas sentem. Cada lambida, cada ronronar, cada movimento de aproximação é um lembrete constante de que somos amados exatamente como somos. É olhar para um pet e enxergar a essência da lealdade, da alegria, do cuidado. Eles não precisam de muito e ainda assim nos dão tudo. É uma troca silenciosa, onde no fim das contas percebemos que fomos nós os escolhidos, os salvos, os transformados. Ter um pet é viver em um mundo paralelo de emoções verdadeiras. É voltar para casa e sentir o coração ser abraçado por um amor que não precisa de palavras. É crescer com eles, rir com eles, chorar com eles, aprender a ser melhor por causa deles.
Porque enquanto muitos falam de amor, os pets simplesmente amam. E isso basta. Eles sentem quando estamos tristes, permanecem quando todos se vão, nos esperam como se o tempo não existisse, nos perdoam mesmo quando erramos. Viver com um pet é viver mais leve, mais inteiro, mais verdadeiro. É entender que a felicidade pode estar nos detalhes, na rotina, na presença constante de quem só quer estar ao seu lado. É descobrir que o amor mais puro do mundo anda sobre quatro patas, voa, nada o rasteja, mas sempre encontra um jeito de chegar até o nosso coração e fazer morada. E mesmo quando eles partem, deixam um vazio impossível de preencher, mas também deixam uma herança de amor eterno, de lições que nenhuma escola ensina, de lembranças que nenhum tempo apaga. Ter um pet é isso, um milagre diário, uma lição de vida silenciosa e um amor que dura para sempre. E quando a gente decide ter um pet, mesmo sem perceber, estamos dizendo sim para uma nova versão de nós mesmos. Uma versão mais leve, mais empática, mais sensível. Ter um pet é carregar um amor que cresce em silêncio, que pulsa em cada latido, em cada olhar carente, em cada patinha que toca a gente pedindo apenas atenção. É acordar e saber que tem alguém te esperando para começar o dia, mesmo que o mundo esteja desmoronando lá fora. É chegar em casa cansado e ver aquele serzinho pulando, sorrindo com os olhos, dizendo em silêncio: eu esperei por você o dia inteiro. É ser amado nos dias bons, mas principalmente nos dias ruins, quando você mesmo duvida do seu valor, e mesmo assim aquele bichinho te olha como se você fosse o centro do universo dele. E talvez você seja. Porque para o seu pet, você é tudo. Você é o mundo inteiro. Eles não querem seus bens, seu status, seu corpo perfeito. Eles querem seu cheiro, sua voz, sua mão fazendo carinho, seu colo para deitar. Eles não ligam para sua aparência, não se importam com quantos erros você já cometeu. Eles não cobram, eles não te traem, eles não te abandonam. E isso é algo tão raro, tão puro, tão necessário nesse mundo cheio de pressa, de máscaras, de julgamentos. Ter um pet é como carregar uma luz que não se apaga, mesmo nas noites mais escuras. Eles sentem quando você está triste, eles se aproximam quando você chora. Eles ficam ali mesmo quando você quer se afastar de tudo. Eles não desistem de você. Eles são silêncio quando você precisa de paz, são alegria quando você precisa sorrir, são companhia quando você precisa de alguém. É uma troca que não se explica. É sentir o coração bater mais forte ao ver aquele rabinho balançando, aquela cabecinha se inclinando, aquele miado carente pedindo atenção. É perceber que a vida é muito melhor com eles. Que cada pequeno momento ao lado deles se transforma em lembrança que vai morar para sempre dentro da gente. Que o tempo passa depressa e que cada segundo precisa ser valorizado, porque eles não vivem tanto quanto a gente. E isso dói. Dói muito. Mas enquanto estão aqui, nos ensinam mais do que qualquer ser humano talvez consiga. Nos ensinam sobre o agora, sobre aproveitar, sobre sentir, sobre estar presente. Nos ensinam que o amor não é feito de palavras, é feito de atitudes. E eles demonstram isso o tempo todo, mesmo quando a gente não percebe, e um dia eles partem. E levam com eles um pedaço enorme do nosso coração. E a casa fica mais silenciosa, o colo mais vazio, o peito mais apertado. Mas se você olhar bem dentro de si, vai ver que eles nunca foram embora de verdade, porque cada rastro de amor que eles deixaram fica gravado na alma. E um dia, mesmo que em outro corpo, em outra forma, a vida te dá outro pet, e o ciclo se repete. O amor recomeça, porque o amor de um pet nunca termina, ele só se transforma. Então fecha os olhos por um instante e lembra daquele momento em que seu pet te olhou, como se enxergasse sua alma. Não importa se foi hoje, ontem ou anos atrás, você lembra. Porque esse olhar fica gravado em lugares que nenhuma dor consegue apagar. E é por isso que o amor deles é eterno. Porque mesmo quando o corpo se vai, o amor continua morando dentro da gente. Conviver com um pet é também aprender sobre o tempo. Sobre como os momentos simples podem ser eternos quando vividos com verdade. É perceber que o agora importa mais do que qualquer plano para o futuro. É aquele instante em que você senta no sofá e do nada ele pula no seu colo e te olha como quem diz: é aqui que eu quero estar. E naquele momento o mundo todo desacelera. O estresse some, o barulho lá de fora não tem mais importância. E tudo que importa está ali entre o bater do seu coração e o toque do focinho dele na sua mão. É mágico, mas não é feitiçaria. É presença. É entrega. É afeto. Ter um pet é acordar com alegria porque tem alguém que depende de você. Não por obrigação, mas por amor. É ter uma rotina que
Mesmo nos dias mais difíceis, se torna mais leve, porque existe alguém ali que só quer ver você bem. Eles não pedem nada além de amor, comida e um cantinho, mas em troca te dão paz, saúde emocional, segurança afetiva, e um amor que nenhuma outra relação pode imitar. Eles não guardam rancor. Você pode sair, demorar, até se distrair com a correria da vida, mas quando voltar, lá estarão eles, te recebendo como se você fosse a melhor coisa que já aconteceu no mundo. Porque para eles você é. Eles não contam as horas, mas sentem sua ausência. E quando você volta, fazem festa. Cada reencontro é uma celebração. Não é apenas companhia, não é só um animal em casa, é uma presença que transforma tudo. Desde o primeiro olhar, quando ele chega meio tímido, meio curioso, até o dia em que ele já domina cada canto da sua vida com aquele jeitinho único, tudo muda. O coração aprende um novo tipo de amor. Um amor sem cobranças, sem ego, sem interesses. Um amor que aparece em cada rabinho abanando, em cada ronronar deitado no seu colo, em cada olhar silencioso que diz mais do que mil palavras. O pet não precisa falar para dizer que te ama. Ele mostra com o corpo inteiro, com a alma inteira. Ele sente quando você está triste, deita do seu lado como se dissesse: estou aqui, não importa o que aconteça. E nesse momento você entende que encontrou algo raro. Alguém que não se importa com seu humor, sua roupa, seu dinheiro ou sua aparência. Ele só quer estar com você. Ele só quer te amar e ser amado. E quando o dia acaba e você chega cansado e aquele serzinho corre até a porta como se fosse o momento mais feliz do mundo, você percebe: não importa o que deu errado lá fora, aqui dentro existe amor. Um amor puro, leve, eterno. Ter um pet é descobrir que o silêncio pode ser o som mais cheio de amor do mundo. É sentir que, mesmo quando tudo está difícil, ele está ali, sem dizer nada, apenas te olhando com aquele olhar que entende.
É nos detalhes que esse amor se revela. Quando ele encosta devagar, quando te segue pela casa, quando se deita do seu lado, como se fosse a única coisa certa no universo. Eles são anjos disfarçados. Vieram para ensinar sobre paciência, sobre cuidado, sobre sentir. Vieram para curar feridas que ninguém viu, para arrancar sorrisos em dias cinzentos, para preencher vazios que nem sabíamos que existiam. O mais bonito de tudo é que eles não pedem nada em troca, só querem um pouco de atenção, um carinho, uma presença, mas oferecem tudo: amor, lealdade, alegria, paz. Ter um pet é um privilégio, é uma lição diária sobre o que realmente importa. Um pet não se lembra do passado, nem se preocupa com o futuro. Ele vive o agora com você, ama você pelo que é, e isso basta. O amor de um pet é tão intenso que às vezes machuca de tão lindo. É um tipo de amor que não espera nada, não julga, não guarda rancor. Ele te ama até nos seus piores dias. Ele te ama quando você não ama nem a si mesmo. É como se soubesse exatamente o que você precisa. Eles percebem quando algo está errado, encostam a cabeça no seu colo, se alinham no seu peito e ficam ali em silêncio por onde você não tem. Um pet não é só um companheiro, ele é o seu lar. Ele é o abraço que você precisa sem pedir. É a alegria que chega correndo toda vez que você abre a porta. É o único ser no mundo que te ama mais do que a si mesmo. E quando a gente ama assim de volta, quando a gente entende a profundidade desse laço, tudo muda. A gente começa a ver a vida com mais leveza, com mais cuidado. A gente aprende a ouvir mais, a sentir mais, a amar com mais verdade. Porque amar um pet é ter contato direto com a pureza. É se lembrar todos os dias de que, apesar do mundo, ainda existe amor verdadeiro. E que esse amor, muitas vezes, tem patas e um olhar que nos atravessa. Alegram o dia e transformam a vida com leveza e sentimento. Ter um gatinho em casa é como ter uma alma silenciosa que observa cada detalhe do seu coração. Eles não precisam dizer nada, não fazem barulho, mas mesmo assim preenchem todos os espaços do dia com sua presença serena e mágica. Quando o mundo parece pesado demais, eles sobem no seu colo como se soubessem exatamente o que você precisa. Quando a tristeza tenta te calar, eles ronronam baixinho no seu peito como se dissessem: você não está sozinho. Eles têm esse dom de nos curar sem remédio, de nos levantar sem falar, de nos salvar sem fazer alarde. Um gatinho é um pedacinho de paz em meio ao caos. Eles deitam no sol como se soubessem o segredo da vida: descansar, confiar, sentir. E nos ensinam sem querer, nos ensinam que não é preciso correr tanto, que às vezes basta estar, basta amar. E como eles amam, às vezes com um miado tímido, às vezes com um toque suave da patinha, às vezes apenas com aquele olhar profundo que nos desmonta por dentro. É um amor calmo, mas inteiro, um amor que não exige, não cobra, só sente. Eles parecem pequenos, mas carregam dentro de si um universo de cura. Quantas vezes o dia estava nublado por dentro e bastou ver aquele bichinho rolando no chão, brincando com uma bolinha ou se espreguiçando com elegância para o mundo parecer melhor? Eles são terapeutas naturais, psicólogos silenciosos, amigos que não julgam. Quando estamos no fundo do poço, eles descem com a gente, deitam ali do lado e dizem com a alma: tudo vai passar e eu estarei aqui. E mesmo sem entender nossas palavras, entendem nossos sentimentos. Mesmo sem saber o que é tristeza, sabem quando ela nos visita. São pequenos anjos de quatro patas que caminham ao nosso lado com uma leveza tão profunda que curam traumas antigos, vazios escondidos, dores que nem sabíamos nomear. O toque de um gato é mais do que carinho, é um reencontro com o que há de mais puro dentro de nós. O amor de um gato não é barulhento, não é espalhafatoso, mas é firme, é constante, é verdadeiro. Eles não estão o tempo todo no colo, mas estão sempre por perto. Observam de longe, respeitam nosso tempo. Mas quando você precisa de alguém, lá estão eles, se encaixando ao seu lado como se sempre soubessem onde doía. É um amor que não precisa de palavras, porque se comunica pelo olhar, pelo ronronar, pelo simples fato de permanecer. E isso ensina muito. Ensina que o amor não é só presença física, é sentir, é acolher, é perceber. Os gatinhos são mestres em amar com delicadeza, em curar com silêncio, em transformar nossa casa em lar e nosso coração em abrigo. A presença de um gatinho transforma a rotina, acordar com ele pulando na cama, sentar no sofá com ele deitado ao seu lado, vê-lo se esticando no sol da manhã como se estivesse dançando para a vida. Tudo isso traz alegria em doses silenciosas, mas profundas. Mesmo em dias difíceis, eles estão ali. Não cobram explicações, não exigem mudanças, só ficam. E nesse ficar, curam.
Curam ansiedades, medos, vazios. Eles nos lembram que a vida não precisa ser perfeita para ser bonita. Que não precisamos estar sempre fortes, que podemos parar, respirar e apenas existir, como eles fazem. E nessa simplicidade, a vida ganha outra cor. Eles não falam, mas dizem. Dizem com os olhos quando nos olham demoradamente, dizem com os gestos quando nos seguem até o banheiro só para ter certeza de que estamos bem, dizem com os ronrons que vibram como uma canção de cura. Um gato pode não saber a sua história, mas ele sente o seu coração. E por mais pequeno que pareça, ele tem um amor grande o suficiente para te fazer acreditar de novo. Eles devolvem esperança sem prometer nada. Eles trazem luz mesmo sem saber. Porque a alma de um gato é feita de algo que o mundo esqueceu: delicadeza. E quando a gente se permite sentir isso, percebe que foi salvo por algo tão simples, mas tão poderoso que tudo se transforma, por dentro e por fora.